Júnior, É a jogada virtual do Emi Chaves e a vez panera do Álvaro Castilho. Vamos embora, tudo pronto? On to time. Lá por fora tentou forçar a partida, a vez panera, hein? Tá bem dócil lá por fora. Tudo pronto? Vamos ao pulo. Vamos ao pulo de partida aqui que houve, hein? Parece que a número 7. O piloto dá uma olhadinha para cá, para lá. O pessoal lá vai conversando. Coloca-se na posição melhor a vez panera. On the time. Atenção. Oi, dada a partida, tropeçou Justiceira, sobrou para a última colocação e Vespanera pulou com tempo de atraso. Aí, tomando a ponta junto à série inteira, Soibela atacada pela Justiceira, avançando por dentro, a Soibela mais aberta, Zorreta. Zorreta toma a ponta, vai livrando cabeça e pescoço de vantagem, mas por fora tomou a ponta, é Golden Braille, Vai livrando um corpo inteiro, Zorreta em segundo, na terceira colocação a atua Vespanera, em quarto ela jogada virtual, em quinto Soibela, penúltimo Justiceira e último on The Time, passam da primeira para a segunda, metralha da variante gol Golden Brian segue ponteando um corpo inteiro. Lá por fora, Vespaneira vem junto com a Zorreta na luta pela segunda. Em quarto, ela jogada virtual. Em quinto, apanhando o Soibela. Um toro na curva chegada e entram pela randa final. Golden Brian, ela tem a ponta um corpo inteiro aqui por fora. Vespaneira vai se aproximando em segundo. E mais aberta, ela jogada virtual. Na ponta, Golden Braia. Ela tem dois e três, cobre vantagem. Ela jogada virtual, tomou a segunda. E avança por fora, lá por dentro, Golden Braia E ela jogada virtual, já vai dominando. Alivrando cabeça, pescoço, de vantagem Golden Brian em segundo. Segundo, mais aberta, bela tomou a terceira da ponta, ela jogada virtual, um corpo inteiro, Golden Brian na dupla, cruza uma faixa final, ela jogada virtual, Golden Brian, Soibela, Justiceira, um Time, Vespaneri por último, Zorretan.